E aí pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, eu vou apresentar hoje na plataforma a opção dos jogos, né? Onde você pode tirar tokens também, beleza? Eu vou só mostrar, vai ser um vídeo mais rápido, mais curto que os outros, porque meu forte não é jogo, né? O jogo em si. Meu forte é mais na mineração, nos trabalhos e assim por diante. Então, vou só mostrar onde vocês conseguirem itens para jogar se precisar e. É, quais os jogos que são e explicar um pouquinho a mecânica deles. Mas primeiramente eu peço que vocês se inscrevam no nosso canal, curtam, compartilhem, façam parte da nossa comunidade, deixem comentários, deixem aquele like maroto aí pra gente. Dá essa forcinha, tá? Chama o colega, vou, a tia, o tio, todo mundo aí para fazer parte da comunidade. É, abaixo aí tem o um link do nosso grupo do WhatsApp, tá? Onde a gente troca ideia, troca estratégia. Logo a gente vai trocar muita estratégia com relação à guilda quando alcançar o level 15. Aí a gente vai ter essa, esse papo cabeça lá. Mas assim é dessa força para gente, e só deixando bem claro, lembrando novamente que isso não é uma indicação de investimento. Isso aqui é, é simplesmente a estratégia que a gente usa aqui no jogo. Não quer dizer que você tenha que fazer a mesma coisa. A gente só está apresentando. Como é que é a nossa, o nosso trabalho aqui na plataforma, beleza? Então vamos lá! Bom, diferente do jogo RollerCoin, aqui a gente tem uma limitação de quantas vezes você pode estar jogando o jogo. Você ganha certos tokens, esses tokens são tokens de jogos, entendeu? Então você tem essa limitação aí para poder estar tá fazendo a jogatina. é Para você chegar nos jogos, você vai fazer o seguinte. Você vai vir em bônus, mini games aqui, ó. A quantidade de jogos aqui é infinitamente menor do que a quantidade de jogos lá do Rollercoin, tá? Mas o que que acontece? Aqui nessa plataforma você tem é, várias oportunidades de ganhos. Por quê? Porque no, no Rollercoin você ganha hash power, né? Aqui não, aqui você vai ganhar token, tá? Você ganha token, você ganha é, cristal, você ganha cartas, você ganha de tudo. Então, tem várias oportunidades. Só que é limitado aqui, ó, ao que A quantidade de itens, que, de jogadas que você pode fazer. Aqui eu posso fazer 13 jogadas, tá? É, geralmente você ganha uma jogada por hora, até chegar na, no limite de 5 jogadas, tá? Eu tenho 13 por quê? Porque... Eu encontrei no mapa, peguei lá e, e, e coloquei. E aí vai caindo aqui, vai acreditando aqui os tokens, tá? Quer ver aqui, ó. Se você vier aqui em Word, você vai ver é, onde é que você vai encontrar. Vamos tentar encontrar aqui o token pra eu mostrar pra vocês. Tem vezes que a gente encontra esses tokens bem fácil, outras vezes é mais difícil. Vamos tentar encontrar aqui. Vamos ver se a gente acha no mapa que fácil. O token é fácil de se identificar aqui ó encontrei no mapa o token tá vendo isso aqui ó esse s isso aí é o token do jogo tá para você poder jogar aqui a quantidade de 10 é o level dele não quer dizer que você vai ganhar 10 tokens não tá geralmente é um token só mas isso daqui é o token que você encontra no mapa para poder jogar lá na plataforma dos bônus então para quem quer focar em jogar é coletando aqui lembrando que para você coletar isso aí você vai gastar Energia e vai gastar cristais também. Aí você tem que ver qual que é o seu foco no jogo. O jogo em si dá muito token. Tá? É, vamos dizer assim: tipo, dependendo do seu desempenho aqui no jogo, você consegue tirar 5, 6 tokens numa jogada só. tá? Pra vocês terem uma ideia. Coisa que você demoraria muito para conseguir lá no mapa. Então, é, os jogos aqui têm muitas oportunidades de ganho, como eu comentei com vocês. É, para quem curte jogo, né? Seria isso aí. Então, gente, é, essa é a parte que eu comentei com vocês. Aqui vocês conseguem selecionar a dificuldade da fase. aqui ó, quer ver? Aqui, ó, você consegue ver a dificuldade. Quanto maior a dificuldade, mais ganho você tem aqui hardcore e tal. Os jogos são bem mais animados do que o do Roller coin. A, a, a jogabilidade deles é muito boa. Não vou jogar aqui para não passar vergonha, porque realmente eu sou péssimo em jogar. Para falar que eu não vou jogar, eu vou jogar esse daqui. Vou colocar nível fácil aqui e vou jogar uma vez para vocês verem. Mas eu sou bem ruinzinho mesmo, tá? Você pode usar teclado ou pode usar o mouse. Tanto faz aqui. Esse jogo aqui, ó, tá mostrando aqui os itens que você pode ganhar: Bitcoin, Litecoin, Doge, cartas né? e o Cryptocoin, que é o que evolui as cartas. Você simplesmente tem que evitar bater nos raios que tem na fase. Você só pode pegar raios verdes e amarelos. O verde ele recupera o HP e o amarelo ele é, te dá bônus, criptomoeda ou carta. Vou dar play aqui. Eu desativei a música para não ficar atrapalhando a gente, tá? Dou play. Eu ganhei 20 criptomoedas e duas cartas aqui, tá vendo? Então você pode ganhar muita coisa. Eu coletei de 10 itens, eu coletei três só. Porque realmente estava travando, e não consegui. Então a plataforma do jogo é isso aí você joga você pode ganhar algumas aqui te dão hash power não são todas mas algumas te dão hash power para você dar uma uma turbinada aí na questão da mineração aqui já cai direto para você aqui ó, duas cartas e daí duas vezes os criptocoins né que são as moedas para upar as cartas beleza agora gente eu vou abrir duas caixas aqui rapidinho pro vídeo não ficar tão curto né duas caixas de ouro que eu consegui comissões tá é, Achei bom demais isso aí vai dar uma ajuda muito boa para mim eu venho aqui CNW my Reitz né E aí a gente vai dar uma olhada aqui nas caixas ó ó as poderosas aqui ó de ouro e eu ganhei uma hoje né aqui ao vivo foi esse aqui que nunca tinha visto uma caixa desse jeito aqui não sei o que que vem nela então eu vou abrir ela também eu não tenho nenhuma para desbloquear Vou começar pelas ruins, né? Vou abrir as de bronze, que são as piores. Vamos ver o que vai dar. Cristal, criptocoin, carta, né? Essa carta aqui, ela upa a questão do, da, da mineração de Bitcoin. É interessante. Lembrando que tem carta, cada carta que upa um certo tipo de coisa, tá? Tem umas que upa Bitcoin, outras Ethereum. Eu ganho uma quantidade de cartas que upa mineração de Ethereum. Então, dependendo do jeito, se ficar muito boa a mineração do Ethereum, eu vou é, mudar meu foco para o Ethereum. Porque a gente tem que mudar o foco para o que minera mais rápido, beleza? Então você tem que analisar as suas cartas. Vou abrir essa daqui e ver o que, é que vai dar. Ali, crypto coins Tal, tá, já consigo dar o upgrade nessa carta. Mais Bitcoin. Essa carta aqui é muito boa. Mais aqui e tá aqui vamos abrir essa outra vamos ver o que vai dar sempre vai dar 12 e 24 de criptocoins né na caixa de bronze o resto são cartas aleatórias. Como eu falei a parte mais importante dessa plataforma gente é justamente as cartas tá elas que vão melhorar o desempenho dos seus é, do sua mineração então assim, dê o devido valor às cartas, tá? Muita gente joga e não importa muito com cartas, acha que a carta não tem valor nenhum, mas elas realmente elas são importantíssimas. Para mim é a parte mais importante aqui da plataforma. Tem tantas coisas que você pode upar, mas assim essas cartas afetam sua mineração diretamente. As caixas de bronze dão poucas coisas, mas querendo ou não ajuda de qualquer forma, né? o importante aqui é, é minerar é, ter uma mineração boa vamos lá vamos lá vamos passando rápido aqui eu quero mostrar as duas caixas lá as três caixas mais tops né vamos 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 vamos, vamos abrir essa daqui E agora a gente vai para as caixas tops. Vou abrir essa de prata primeiro. Vamos lá, tem nove itens nela: 36 cristais, 60 criptocoins. Ó, posso upar essa carta aqui. Depois a gente vê o que, que é. Essa outra carta aqui também já vai dar para upar: é da Doge, ó, pelo que eu vi. Mais da Doge: Bitcoin, ó, já vou poder dar o upgrade nela ó mais um aqui ó dois itens para poder se aumentar a mineração sua mini boost né que eu acho muito importante isso aqui isso aqui é para você o pai skill pronto aqui já peguei os nove itens agora vamos para as caixas do vou abrir uma caixa dourada e aquela caixa especial aqui que eu não sei que material que é esse mas vamos abrir primeira dourada para ver o que, que vai vir, beleza? Nunca tinha aberto, tá? Vai ser a primeira vez que eu vou abrir uma dourada. Vem 12 itens, gente. 12. Vamos ver o que, que é que vai vir aqui. 60 cristais. Bom demais. 120 criptocoins. Top demais. 10 cartas dessa daqui que vai dar pra upar, ó. 10 dessa outra. Gente do céu, vem muita carta, ó. 10 de novo. Mais 10. E essa carta aqui, ela é lendária, ó. 10 cartas lendárias. Que as cartas, eu esqueci de falar pra vocês, mas tem as raridades, tá? Que ó, tem cartas comuns, raras, lendárias. Carta lendária são as tops. Vamos lá, vamos lá. Comum também. Comum ó, mais skill point para upgrade, mais 84 desse item. Muito boa essa caixa, muito boa mesmo. Vamos abrir essa daqui para ver. Eu creio que não deve vir muita coisa, não, porque isso aqui. É caixa de, de login diário. Vamos ver o que, que ela vem. Vem 12 itens, o mesmo tanto da caixa de ouro, né? Vamos lá então ver agora. Rapaz do céu, tá doido? 600 cristal. Caraca! Rapaz do céu, não tô nem acreditando que essa caixa vem essa quantidade de cristal. Primeira vez que eu vejo. Olha lá, foi pra 3.200 cristais. Caraca, vamos ver o que, que vem mais aí. Nossa, 1.200 criptocoins. Moço do céu, já dá para eu upar lá. É umas cartas bem top que eu tava precisando upar. 1.200, gente do céu. Talvez eu não vou conseguir upar porque eu preciso de, cri... de Não, se bem que eu tenho cristal sim. Nossa, vamos ver o que mais que vem, né? 36 upgrades, ó. Dessa carta aqui. Caraca, ó. 36 dessa também. Comum, né? 36 dessa comum. Mais 36 dessa carta. 36 dessa de que que é mineração, cara. Essa carta é top demais a conta. Essa carta afeta diretamente a mineração. Ela aumenta é, o tempo seu de mineração. você não ter que ficar entrando toda hora. 36 dessa também comum. 36. Vai ser 36 de cada, né? Vamos ver se vai vir alguma carta aqui é, diferente. É, lendária. Não, vem comuns e incomuns, né? Ó, do Dodge aqui de novo. Gente, eu vou te falar um negócio. Que caixa top é essa. Olha a quantidade de itens aqui. Gostei demais. Vamos abrir a última aqui de ouro. Para acabar. Vamos lá abrir ela, né? Vamos lá. 60, normal. 120. Ó, carta comum, rara, opa, carta rara aí, ó. Eu não, ela não tem nenhum upgrade ainda, ó, tem que fazer o upgrade dela. Comum. Ó, lendária. Eita, essas caixas de ouro tá vindo carta lendária, hein. Rapaz, eu tenho que dar upgrade nessa também, ó, nunca dei nenhum upgrade nela. Incomum. Rara, mais uma rara. Rapaz, eu não tô upando as cartas raras. Eu tenho que tentar isso aí, gente. Rara de novo, ó. Porque se for levar em consideração, rara deve ter um, um desempenho muito melhor. Eu vou até. Vamos ver lá o que, que é que tem nas questões das raras. Opa! Ó. Ganhei HPower, Power, Hash Power. Tá bom demais a conta. Pronto. Agora, gente, vamos aqui dar uma olhada, né, no nosso home aqui, como é que estão as a, a nossa H-Power, né, hash power aqui. que ó, tô com 188 mil de hash power tá? 188, na verdade. Com mil, vai liberar as outras cartas aqui, as, as outras moedas que tem para minerar, beleza? Por enquanto, eu não posso. É só é, Bitcoin, Doge e Litecoin. Ah é, vamos ver aqui. Ah, a Ethereum não posso ainda fazer, tem que ter a versão premium. Deixa eu ver como é que tá o desempenho daqui, ó. O bônus da Ethereum tá 9.75, né? Vamos ver como é que tá o do Bitcoin. Ah, o Bitcoin tá com bônus de 11%. Tá muito melhor o Bitcoin. Então, manter jogando com Bitcoin mesmo, fazendo a, a mineração de Bitcoin, tá? Vamos lá dar uma olhadinha nas cartas pra gente ver. É, o que, que a gente pode upar lá? Vamos tentar upar alguma carta Lendária. Daquelas que eu não upei, né? Que eu tenho que tomar vergonha na cara e upar. Essa carta aqui, gente, eu ganhei 400 dela numa missão. A carta do mineiro aqui, ó, que eu tinha falado pra vocês, que ela é muito importante. Essa daqui, ó, ela aumenta a mineração. Entendeu? Então, assim, é uma carta show de bola demais. Eu entrei na carta errada. Aqui, ó, dessa carta eu vou gastar mil dessa moeda tá ele vai aumentar aqui é, taxa de mineração como eu tinha falado para vocês por level é muito importante que afeta muito na questão da mineração sua tá e ela ela acho que é uma carta até comum essa carta mas vamos atrás das cartas que são mais raras né que tem uma raridade melhor só para gente dar uma olhada vamos ver aqui vamos tentar achar nada das cartas ó, aqui as cartas que são consideradas raras aqui, ó, é o que tem a borda que amarela porque praticamente eu não opei nenhuma delas, né, ó, aqui o de Coin, compensa o upar essa carta aqui? Não compensa, tá? Por que não compensa? Porque eu não posso minerar Dodge então não adianta eu ficar o esse de arte desse trem não. Vamos achar aqui, a ah, esse aqui aumenta a, a, a possibilidade de sucesso nas missões, é. Mais ou menos, não gostei muito não. Bom, essa carta aqui, ó Teleportation, ela é uma carta boa. Que ela afeta Que ela ganha mais XP nas missões de trabalho. Então, assim, como eu faço muita missão de trabalho, é muito legal essa carta. Deixa o upar ela aqui. Vou gastar, né? Energia e vou gastar também. É. O, o Cryptocoin. Mas tô com 4.030, né? Pronto, agora vamos nessa daqui, ó. O que que essa carta aqui vai, vai, vai dar pra mim? Vamos ver. Ei, propaganda nojenta. Vamos ver, vamos ver. Bom, essa carta aqui, que eu ganhei várias, né? Deixa eu ver o que que quer dizer que eu não entendi é, a descrição dessa carta aqui. Vamos aguardar. Proteja você de golpes enquanto faz trabalhos. Mais 25% de nível. Eu não entendi bem, não vi muita graça na, na questão da, da, dessa carta aí não. Não sei, né? Pode ser que seja útil, mas eu gosto muito dessa daqui, ó. O mineiro. Porque isso aqui vai melhorar muito no seu desempenho. Sempre que você puder upar essa carta aqui, você upa. Aqui, ó, quer ver pra você ter uma noção? Ó, vamos, vamos traduzir para você entender aqui o que que tá querendo dizer aqui nessa carta. Tá? Bom, pessoal, não quis é, traduzir aqui, deu um bug, né? Mas tá querendo dizer aqui que acrescenta é, taxa de mineração, tá? Em 0,25% aqui em taxa de mineração que vai aumentar. E olha uma coisa legal. Essas cartas que você consegue, quando você chega ao level 15, você consegue da carta, você consegue transformar ela em, em NFT, tá? Você consegue... É, transformar em NFT e provavelmente você consegue vender em mercado essa carta. Então é muito legal, é outra oportunidade de ganho. Então, essa carta compensa muito você dar upgrade nela. tá? É muito interessante mesmo você upar essa carta aqui. Eu já estou no level 7. Vou passar para o level 8. Eu creio que ela vai ser a minha carta mais upada, ou não, né? Vamos ver aqui se vai ser. Vamos ver, ela foi para level 7 na verdade. Eu peguei ela level 7, tem algumas agora level 7 aqui, beleza? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês: a questão da jogabilidade, um pouquinho das caixas, né? E dizer para vocês: cai matando essa plataforma, joga, aprende é, e bora ganhar dinheiro, né? Devagarzinho vocês vão ver que vai ter uma, uma experiência muito boa na plataforma. Então é isso que eu queria mostrar para vocês. Até a próxima e tchau.